Aí, Rolê, esse bichão aí, o 51, aí. É doido, esse cara é doido. Eita, aí, tá pô. É 51, não. Nice. Era da curva banhada, tá? Que ele vai toda força. Quer aí da curva banhada? Esta aqui da base, né? Curva banhada, toda base. Puta, ¿qué pasa? Mire, mire, le... Ha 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 ha!